E aí família, tudo certo? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de COD Mobile. E hoje trazendo para vocês a nova raridade de arma que chegou no game. Se chama Raridade Legacy. Ela fica entre a versão lendária e a versão mítica. É como se fosse uma arma lendária com uma animação diferente e também com tiros traçantes. E dessa vez a arma escolhida para receber essa versão Legacy foi a Type 25. Então eu vou estar mostrando para vocês nesse vídeo. Eu vou aqui zerar a roleta, mostrar a arma, ver quanto custa essa roleta, porque é uma nova raridade de arma, novo tipo, né, de arma. Então eu não sei quanto custa essa roleta. Vou testar a arma na prática, mostrar para vocês no modo multijogador e também mostrar a personagem no modo Battle Royale. Mas antes de começar aqui a girar a roleta, quero deixar um recadinho na CodaShop para vocês. A CodaShop chegou para facilitar a sua vida na hora de comprar COD Points no COD Mobile. Pagamentos seguros e também parceiro oficial da Activision. Basta colocar o ID do jogador, é muito simples e fácil de encontrar, caso tenha dúvidas. É só checar aqui nessa interrogação que tem o passo a passo. Lembrando, o ID é seu, particular, não divulgue para ninguém. Depois escolher o valor do COD Point ou também, caso você queira, pode comprar o passe de batalha diretamente. Escolher o valor do COD Point. Depois tem os métodos de pagamento, lembrando, pagamento via Pix tem um desconto de 10%, são diversos métodos de pagamento. Beleza? Então vai comprar CP na CodaShop. Link Me To Games na descrição do vídeo. Então, bora lá, a Fênix pousou, Type 25 Inferno Fênix está pronta para a ação. Vai. Nem tem o videozinho? Poxa. Beleza. Então como é que funciona aqui o sistema? É um sistema de chave, aparentemente. Então eu posso comprar 5 giros por 75. Então vai girar aqui fora, acredito eu, 5 vezes, aí tirando a chave, vai abrir aqui, aí abrindo aqui vai ter um giro, tá bom? Eu posso conseguir tirar aqui de primeira, né? Lembrando que é sorteio, a roleta, então a chance é bem pequenininha, né? Infelizmente poderia ser pacote, sempre falo isso. O Warzone Mobile vai ser pacote. Você vai lá, compra que você quer, recebe direto, não tem essa história de ficar girando roleta, tá bom? Então bora lá, vamos aqui comprar 5. Ó, vem uma chave, aí agora vai girar na parte de dentro, ó. Veio a pistola. Mais 5, 300. Vem um cartãozinho também ali de upar arma mítica, hein? Mais uma chavinha. Agora vamos para a parte de dentro. Ó, veio a porta nova. Ok. Já coloquei ela aqui. Mais 5. Mano, se vem a arma aqui, eu vou pra galera. Aí é sucesso. Veio a chave. Ah, os itens de fora também mudam, mano. Eu morro. Bora mais 5. Caraca, mano. Vai só aumentando, hein, filhote. Será que beira a arma mítica, cara? Achei puxado, hein? A chave. Aparente. Mais 1.500. Rapaz. Granadinha. Mais cartãozinho ali mítico. Mais uma chave. Deve chegar. Deve sair uma das armas lá de cima, né? E a PKM. Dois e 100. Rapaz. Vai sair agora a.
Com certeza tá ali um arroz, né? Ele saiu arroz. E a chavinha. É bonitinha essa arrozinha, hein, galera? Vou dar uma olhadinha nela. Ó, legalzinha, bonita. Continuar. E agora, 3.750. Então, pelos meus cálculos aqui, tá beirando 9K de CP. Terminar aqui. Beira, chega próximo à arma mítica. Então é 1K de CP abaixo da arma mítica. Alguém, um pingente ali que veio. Pô, o de fora não mostra tudo que vem, né? São vários itens que tem na parte exterior ali. Parte externa. Agora veio ela. Cara, é bonita, mano. Bonita. Eita carambola! É bonita, hein? É diferente. Até a cor é diferente. Então, fiz aqui o cálculo. Deu 9.775 CPs para conseguir a arma. Muito próximo de uma arma mítica. Tá bom? Bora lá, vamos ver aqui ela com. Será que já tem como botar camuflagem nela? Especial? Deixa eu ver aqui. Ai, piameiro. Caramba, mano. Bonita é, né? É laranja a raridade dela. Camuflagem. Eu tenho aqui. Cacetada, meu irmão. Bem que eu peguei algumas camuflagenzinhas. Nossa, até essa aqui fica bonita. Nossa, mano. Isso aqui fica linda também. Dimas. Bacana. Agora vamos testar a arma. Eu vou fazer o seguinte. Eu não vou nem. Eu não vou tirar a mira dela. Vou deixar com a mira pra ficar a arma do jeito que ela veio no game. Eu poderia tirar a luneta, né? Desativar a luneta. Deixar ela só com a mira de ferro. Não sei. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou gravar duas gameplays. Eu vou deixar duas MJ. Eu vou deixar uma gameplay com essa aqui. E uma gameplay com a mira de ferro. Vamos ver também como é a mira de ferro dessa type aqui. Tá bom? Então, vou startar a partida primeiro no modo multijogador e depois vamos ver a personagem no modo Battle Royale. Assim começar, eu já volto. Pronto. Vamos ver a nova type. Olha isso, mano. Tô jogando um novo mapa. E foi liberado aí o mapa do Arsenal. Quem jogou o COD BO4, né? Vai, né? Se familiarizar, tem nostalgia. Eu joguei esse mapa pra caramba na versão, né? Do BO4 de PC. Então ele chegou hoje no COD Mobile, então vou mostrar para vocês o mapa e já testar a arma também. Bora. Cara, é bonita. Essa arma aqui é a mesma versão do Cold War. Só que no Cold War era uma M2. Tá bom? E aqui eles colocaram na Type e ficou bem bacana, cara. Olha esse mapa também, tá bonito pra caramba, mano. We've taken the lead. Olha isso, mano. O cara virou uma fênix, mano. O cara virou literalmente uma fênix. E olha o olho ali da fênix pegando fogo. Muito da hora. Olha o soldado que eu fiz aqui, tá? Que veio, tá? Bizonho, tá? Mas dá pra jogar? Não pode jogar. Ah, tá bonitinho. Olha isso, galera. Ah, mano, na moral. Me desculpe, mas a arma é bonita. É, cara, é. Nossa, quase 10K de CP. É óbvio, mano. Mas é bonita. Não podemos negar, né? Friendly Shock RC is ready. UAV online. Pô, carrinho. Friendly Shock RC is coming. Tá tudo aqui, ó. Quase que eu devo ter dois. É porque essa classe que eu tô usando aqui tá bizonha. É pelo conteúdo, família. Tô mantendo o visual padrão que veio dela, né? Mas é bem bizonha, mano.
standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Friendly Shock RC is ready. Ah, lateral, boa. UAV online. Friendly Shock RC is coming. O bom, cara, é que o mapa vem bem fiel, cara, a versão de pode console PC, né, mano? É um clássico. Os caras capricham muito no mapa. Subir aqui, sobe aqui. Camperando feio, mano. Friendly Shock RC is ready. Ai, ai, o inimigo tá ali. UAV online. Mano, você tinha matado, cara. Mas vambora, mano. Ai, ai. Ah, tenta. Objective almost complete. Tá com a tentação também, né, pessoal? Botei no gasto alto. Ó, tá vendo? Tem um traçantezinho. É bem massa. Cara, tava jogando Farlight. Acabei de jogar uns playzinhos de Farlight lá. Então vim direto pra cá jogar. Então minha mente tá bugada. Olha só que da hora, mano. Tudo certinho, cara. O mapa bonitinho, mano. Ai, tomei deletada. Bora, let's go! Na próxima eu puxo a versão dela normal, com a mira de ferro. Normal, com a mira de ferro. Destroy enemies, counter UAV. Com a mira de ferro, entendeu? Aí fica da hora. Deixa eu revir aqui. Tá rodando aqui o dog. Contact with enemy. Reloading. Cover me. Reloading. A porta deu uns taquezinhos maneiros, né? Friendly Shock RC is coming. Olha, fica toda boladona quando você faz as kills. UAV recon ready for deployment. Enemy SAM Friendly Shock RC ready. Keep fighting. Fica da hora. UAV online. Nossa senhora. Our UAV has been destroyed. O cara botou. Vai ser, paizão. Trocar uma ideia de humilde. Ali, ó. Faleceu. Ó. Tops. Agora vamos jogar com a versão dela sem a mira que veio padrão, porque fica bem estranho. Aí vai melhorar a gameplay. Nossa, vou deletar todo lado ali. Já volto. Pronto, startei agora uma ranqueada. Vamos ver a mira de ferro da Type. Type Fênix. Let's go, galera. Deathmatch. Cara, é bonita, mano. É, a mira de ferro é um pouco poluída, mano. Lost the lead. Enemy contact. Reloading. Enemy down. Reloading. Cover me. Enemy inside. Friendly Shock RC is ready. UAV online. Tá vendo? Se atrapalha um pouquinho. Atrapalha um pouquinho. Hunter killer drone deployed. Nossa, matei uma sorte ali, eu acho.
Friendly Shock RC is ready. Sorte. Caraca, tá aqui. Tá quente gameplay. Friendly Shock RC is coming. Tá bem quente, mano. Friendly Hunter Killer Drone deployed. Tá aqui, ó. Tá é forte ainda, né, mano? Comissão. UAV online. Tá é forte ainda. Friendly Shock RC is coming. Hunter Killer Drone on standby. Hunter Killer Drone deployed. A arma de alguém aqui. Vem pra cá, vira aqui. Enemy down. Boa. Cover me. Friendly Shock RC is ready. UAV online. Friendly Shock RC is coming. Vamos, missão. Hunter Killer Drone ready for deployment. Reloading! Cover me! Maluco aqui. Mataram o cara. Nossa, deve sair ainda, mano. Caramba, mano. Faltava o quê? 5 kills, eu acho, mais ou menos. Por aí, né? Ah, valeu. Fiquei tenso aqui porque eu precisei pegar um nuke. Mas foi safe, mano. Capizinha. É de perto, ela é braba, mano. Não tem como. Ah, em si, a arma é bonita, galera. O problema é essa mira de ferro dela pode atrapalhar um pouco a galera. Mas, do costume, né? Questão de costume. Quiet. Friendly Shock RC is ready. UAV online. Tá ficando na mesma coisa, cachorro, velho. Cachorro, idiota. Boa. Lembra do Coragem com Selvagem? Com Covarde, né? Top. Galera, a arma é bonita. Né? Vem falando isso já, né? Fez a primeira gameplay. É, cara, pra caramba, mano. É 9K de CP. É quase 10K de CP. Quase perto de uma arma mítica, mano. O design dela tá muito bonito. A mira de ferro é um pouquinho estranha. Mas jogando, acho que se acostuma. E a mira padrão dela é bem estranha pra você jogar no multijogador. Acho que no Battle Royale até que vinga, mano. No MJ. Mas, no conjunto da obra, a arma é linda. Esse emote aí, pô. Brinca muito. Agora vamos para o modo Battle Royale. Vamos gerar personagem. Sem começar, eu já volto. E vamos com a personagem Pot Nova. No Battle Royalezinho. Ó. Vamos inspecionar aqui, ó. Nossa. É, galera, o sistema aqui é bruto, hein? Vou mudar aqui pra... Ela também tá maneira, a personagem, né? Essa roupa dela. Ela lá do Cold War também, a personagem. Esse modo é bom que já consigo pegar a arma logo, a classe, e mostrar pra vocês a arma aqui, o personagem. Então é rapidinho, modo Battle Royale. Preciso jogar uma partida inteira, né? Securing Bravo. Enemy taking D. Enemy taking Echo. First blood. Nossa, já foi de rápido por cima. Securing Alpha. Enemy has Delta. Securing Charlie. Tomando XPR lá, grupo. Enemy has E. Pegar que só vai garantir os 3 pontos e sair na frente.
captured Alpha. We captured Charlie. Deixa eu aqui nos caras. O traçante é bonito, né? Tem uma ali em cima, não tem gente aqui também, não sei. We're capturing E. Changing mag. Fora. We captured Bravo. Losing Charlie. Vou pegar aqui um. Tem gente aqui escondida, cara. Tem cara de XPR aqui que eu sei. We're capturing Delta. Aqui, ó. We lost C. We lost A. Redor estendido é bom, hein? É bom pra caramba. Eu tô brigando pelos pontos de café. Securing C. Reloading. Aí dentro, galera. Pô, do amigo? É do amigo. Captured C. Até aqui, ó. Pegar o L. Arrumando tudo aqui, ó. Vamos spawnar aqui, quer ver? Atire daí, doidão. Vai virar estatística, hein? Dá esperto, pô. Vai virar estatística, pô. Tirou Fênix. Tem gente aqui dentro, mano. Acho que é inimigo, hein? We lost Delta. Que é essa aí, não? Você me deu um teco. Ah, senhor JFson. Calma aí, padrinho. Calma aí, mano. Calma aí, calma aí. Calma aí, padrinho. Calma aí, mano. Deixa eu dar uma olhadinha na arma aqui. Olha isso, cara. Então toma, esse brilho. Esse... Que isso, mano? Calma aí. We're capturing D. Get some rest. Os caras tão agressivos, família. Wagner! Tava muito agressivo, seu Wagner! Muito agressivo, paizão! We're capturing Echo. Pegar esse ponto aqui pra. Olha o traçante, ó. Boa! Changing mag. Não é mais de perto dela? Toda gótica nessa roupa dela, mano. É, nossa, quando eu botei o médico no chão. Vou voltar aqui, não vou pegar o ponto, nem ferrando. Ué, pensei que vou estar perto do E. Trolou, pô. Eu escolhi ela pra voltar lá. Não deu certo, amigão. Sai daí, doido. Sai do alto, doidão. Usar o invisão aqui. Ih, meu time tá perdendo. Oh, oh, oh. Calma aí. Calma lá, calma lá.
Securing A. Não! A tampa aí é pra vida, paizão. Changing mag. A tampa é pra aumentar a vida, pô. Não é pra dar dano, losing não. Bravo. Changing mag. Cover me. O time tá perdendo, pô. Então vou ter que pegar ponto, pô. Ah, vamos pegar o mega point lá, pô. O time tá pegando a moneda, pô. Não deixa pra pegar o mega point não, pô. Vamos pegar o mega point, é nosso, pô. Tô dominado, o mega point é nosso, confia. Capturing mega point. Losing alpha. Pegar sozinho o mega point, hein. Ah, mano, que arma que tá usando? Toma. Nossa, caiu perdendo. Que arma que o cara tá usando ali? Eu não sei. Não tem a cão? É shot, mano. Boa. Ai, maravilha. Agora a gente só vai dominar o Vitão. Reloading. Cover me. Be advised. Hostile Hunter Killer Drone inbound. We're capturing Echo. Passar agora. Ah não! Pega o Echo. Rapaz, tô jogando sozinho. É isso mesmo, mano? Isso aqui acho que eu não vou ganhar não, galera. Isso aqui acho que é impossível de ganhar. Mas não dá tempo não. Quero mega point aqui muito rápido. Capturing mega point. Returning to the battle. Losing echo. Currently access one galactic. Chegando a hora. We've captured the mega point. Friendly access one galactic is landing. Losing mega point. Be careful. No. Poltergeist is active. Não, deixa eu pegar. Cover me. Deixa eu pegar o mega point não. Ah, dá pra virar, hein, cara. Mega point vai mais ponto, eu acho, hein. Impressão minha. Changing mag, cover me. Get some rest, soldier. Cara, só tô de sniper ali em cima, mano. Pega esse ponto, pega esse. Deixa eu pegar você, hein. Se pá, eu pego C. Aí a gente passa. Losing tem que D. Ser o C. Não, vou perder o C ali. Ah. Securing Charlie. Securing B. Poxa, mano. Tentei, galera. Não deu. Tentei, família. Mas eu acho, se meu time pegar o B também. Dá, hein? Pega o B. Ah, cara. Tentei, galera. Tentei. Não deu. Aí foi boa. Deu pra gente ver a personagem aqui. Não deu, mano. Ah, velho. O time trollou demais. Tu viu? Tinha um cara em cima da casa aqui. Ele não pegou o ponto, mano. O cara ficou em cima da casa e não pegaram o ponto. Mas enfim, mas tá aí a personagem, maneira pra caramba, a arma também, show de bola. Então é isso, pessoal. Se curtiram o vídeo, não se esqueça de deixar o like e se inscrevam no canal do Cala Força Multigames. Até a próxima. Fui, falou, muito obrigado. Valeu.